E aí, gente, beleza? Bem-vindos de volta a Hollow Knight. So, nós vamos continuar a nossa DLC, vai ser a segunda parte, a gente vai continuar. E olha só que legal! Eu decidi que eu não aguentava mais esperar, então a gente tá usando no meu novo computador, olha só que incrível! Isso quer dizer que muito possivelmente, não possivelmente, mas não muito possivelmente, mas possivelmente alguma coisa vai estar diferente, de repente o áudio, de repente a qualidade, não sei o que vai estar, mas possivelmente pode dar alguma coisa errada, se der foi mal, mas eu realmente não aguentava, tipo, não usar o meu computador novo, deixar ele parado aqui só porque eu tinha que encerrar a série. Eu sei que é meio temerário encerrar a série com um setup completamente novo, mas enfim, vamos testar, vai dar tudo certo, cara. Olha só, a gente tá aqui no meu novo computador, isso é muito legal, cara, vocês não fazem ideia, tá bom? Ah, mas então vamos lá, o que a gente estava fazendo da última vez? Sim, a gente estava tentando fazer o terceiro desafio e falhando miseravelmente. Ai, ai. Então vamos nessa, vamos voltar a falhar miseravelmente no terceiro desafio. Yay! Ai, ai, nada como estar de volta a fazer esses desafios. Ai, ai. Saudades de enfrentar o Green, viu? Saudades de enfrentar o Green. Ah, não acredito! Cacete! Ah, eu não consigo nem chegar no primeiro checkpoint, mano, mas caramba! Ai, ai. Ah, por que eu não consigo mais chegar no slime? Caramba, eu não consigo mais chegar no slime. Ah, meu saco. Você tá olhando o que, você aí da direita? Tá olhando o que? Segundo dia de gravação e ação! Ah, começou bem essa gravação, começou bem, cacete. Ah. Mano, eu odeio esse boss, cara. Como eu odeio esse boss. Cacete. Quer saber, mano? Agora é hora do Losing Green entrar na parada, mano. Agora o negócio vai ficar sério, caramba. Agora eles vão ver. Oh, meu saco. Não, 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 meu saco. Ah. Green, eu não aguento esse boss, cara. Eu não aguento esse boss. Eu não aguento esse boss, Losing Green. Ah, meu saco! Cara, eu odeio demais esse boss, puta que pariu! Yes! Cacete, fazia tempo que eu não ganhava desse boss. Ah, cacete. E depois tem só o Green. Só o Green. Ninguém mais. Ah, meu saco. Ah, mano, agora eu tô perdendo até pro Zot, cara. Agora virou palhaçada. Puta que pariu. Eu escolhi o negócio errado. Boa, Losing Green, caramba! Boa, beleza. Vamos lá, Losing Green. A gente só tem 4 de vida e a gente vai enfrentar simplesmente o mestre de todos os mestres. Não tem problema, a gente. Ah, é, tem a Hornet. Puta que pariu. Ah, meu saco. Ah, eu não consigo. Ah. Eu não consigo, mano. Cacete. Eu não consigo, Losing Green. Vamos lá, então. Terceiro dia de gravação e ação. Meu saco. Eita, frela. Isso deu muito errado. Ah, meu saco. Puta que pariu. Como isso deu errado, hein? Cacete. Ah.
Ah, eu não tenho mana. Ai, cacete. Ai. Yes. Beleza. Vamos com calma. Droga. Eita, pô, como que esse negócio deu a volta? Não, você tá brincando que esse negócio deu a volta, né? Ah, meu saco. O quê? Você tá vivo ainda? Ah, não. Ah, meu saco. Como assim você não... Ah, meu saco. Meu... Ah... Não sei porque eu perdi tanta vida justo nesse boss, cara. Justo nesse boss. Vamos nessa, vai. Vamos com esse mesmo... Vamos com esses mesmos amuletos, porque... Enfim, eu meio que já peguei a... as manhas dos primeiros bosses, então... Não faz tanta diferença. Ok. Ah, eu esqueci de... Oh, maldito. Ai, eu não devia ter atacado ele. Oh, meu saco. Ah, meu saco. Droga. Ah, eu odeio quando ele acaba, quando ele tá soltando essas porcarias, esses bichos, porque eu não consigo recuperar. Tá. Eita, quase. Eita, bro. Ah, meu saco. Isso, faz esse ataque maldito. Beleza. Gostaria de ter mais mana, mas tudo bem. Ok. Beleza, próximo. Senador, easy. Hora de conseguir economizar mana. Ok. Eita, preula, droga, eu esqueci. Pô, caramba. Aproveito pra recuperar. Acho que só tem mais um ataque nele. Isso. Beleza. Ei, você, eu tenho que focar no grandão. Isso não foi muito legal. Eita, pelo... Ai, ferrou. Eita, pelo... Foi muito mais prazer do que eu achei. Ah, droga. Tá.
Com calma. Ok. Tomei, você fazer isso, trouxa. Eita, pronto. O meu saco, eu não sei porque eu tô indo com tudo. Mas beleza, deu certo. Ok. Green agora é moleza, só tem que ter paciência. Toma na cara. Toma mais um, beleza. Ataque de nhoque. Ô, caramba, eu pulei, mano. Foi mancado, hein? Ai, caramba. Eita, ataque pra cima. Eita. Deixa eu aproveitar, vai. Ok. Faz sempre pelo menos uns 3 desses por partida. Oh, meu saco. Ah, meu saco. Droga. Deixa eu garantir. Me ferrei. Tudo bem. Não tem problema. Nossa. Droga. Beleza. Eita, pelo. Já é a quarta vez, não é, cacete? Você devia parar com isso. Ninguém gosta dos seus nhoques. Eu errei. Ok. Eita, pro. Tudo bem. Beleza. Ah, moleza. Agora a gente só tem que não estragar tudo na segunda parte. A gente só tem que não estragar tudo. Pera, mana. Vamos lá, com calma. Tentar principalmente não estragar tudo na primeira parte com o carinha das 3 bolas. Esse mesmo. Oh, meu saco. Yes! Beleza. Beleza, começamos bem. Começamos bem. Poderia ter sido melhor, eu acho, se eu tivesse tido mais paciência, mas tudo bem. Tá bom também. Vai logo. Já? Eita, pelo. Eu achei que ele realmente ia cair. Eita, pelo. Ai. Oh, meu saco. Beleza. Eita, pelo. Não. Eu quiquei muito mais do que eu costumo quicar nele. Oh, meu saco, sai daqui do canto. Não. Eu não consigo ver ele. Aí. Beleza. Ah, não. Filho da putinha. Beleza. Tá bom. Ok. Foi uma boa briga, foi uma boa briga, vai, beleza.
Esse aqui eu ainda não tenho muita manha com ele, cara. Vai fazer o que primeiro? Sério? Beleza, eu agradeço. Ah, não! Beleza! Eu meio que tomei também, mas tudo bem, vai, eu acho. Isso, obrigado. Eu realmente preciso que você faça isso. Droga. Ah, meu saco. Yes. Yes! Beleza! Vamos recuperar tudo que a gente pode. Ok. Ok. Agora Hornet. Ah, meu saco. Deixa eu aproveitar pra tirar todos esses monte de coisa. Ah, droga. Ah, meu saco. Ai, caramba. Não. Não, filho da puta. Para. Ah, meu saco. Tá. Beleza. Vamos lá. Pera aí, deixa eu garantir que tá gravando. Vamos ver. Não pode ser que tá gravando. Não pode ser. Será que tá mesmo gravando? Uau, realmente está gravando. Que maravilha. Essa é só a segunda vez que eu chego no Sly. Mas a propósito, eu treinei com o Sly lá embaixo. Então, sabe, apesar de ser só a segunda vez que eu enfrentava o Sly, eu sei o que ele faz. E sim, eu sei que ele tem duas fases, tá bom? Eu sei bem disso. Ah, vamos lá, Sly. Por favor, não acaba comigo. Eita, pelo. Ah, meu saco. Ah, não! Eita, preula, não! Ah, meu saco. Ah, não! Ai, caramba! Ah, não! Ups. Yes! Yes, cacete, mano! Ah, caramba, eu não acredito, mano. Eu tô... Mano... Calma, vamos ver. Ah, cacete.
13 minutos tá ótimo. Eu não sei se é um bom tempo, não sei se é um mau tempo. Pra mim tá ótimo. Buscadores de deuses bloqueados. Desafios deuses de Hollow Knight. Pressione qualquer botão para continuar. Eu não sei o que, que isso significa, mas eu desbloqueei isso. Seja lá o que é isso. Cara, vocês não fazem ideia. Eu tava várias vezes tentando isso. Foram três gravações, beleza, ok. Mas, mano, essas duas gravações anteriores eu fiquei muito tempo tentando. Eu morria muitas vezes antes mesmo da segunda parte. Eu tava extremamente frustrado. E nessa daqui, antes de começar, eu fui lá embaixo e treinei. Treinei com, principalmente a segunda parte, porque a primeira parte eu já tinha enfrentado tantas vezes que eu já tava de boa. Então eu treinei contra o Zot, eu treinei contra a Hornet e treinei contra o Sly. Beleza, foi mal que perdeu a surpresa de: ah, o Sly tem uma segunda fase! Mas puta que pariu, mano. Se eu não soubesse que ele tinha uma segunda fase, exatamente o que ele fazia e como ganhar dele, eu teria perdido da primeira vez que eu ia descobrir isso. É, como eu perdi quando eu treinei. Mas caramba, mano, mano, é por isso que não teve vídeo por tanto tempo, cara. Eu não tava conseguindo passar. Eu não tava conseguindo passar. Tá gravando mesmo? Não pode estar gravando. Tá gravando, mano? Calma aí, deixa eu fazer uma coisa só pra garantir. Ok, tava gravando mesmo. Uma coisa que é meio chata no meu novo computador é que a entrada que eu tinha do meu segundo monitor não tem na minha placa de vídeo, então eu só tô conseguindo usar um monitor. Isso é meio ruim, muito ruim na verdade, pra falar a verdade, mas tudo bem, enfim. Ai, tava gravando. Que maravilha, então teoricamente agora esse é o quarto desafio? Esse é o que a gente. Mano, tem muitos circulozinhos aqui, né? Tá, eu já enfrentei todos os chefões que tem aqui. Então eu desbloqueei. Mano, isso vai me dar uma puta de uma dor de cabeça de novo, não vai? Quais equipes eu tô? Tá, esses foram as equipes que eu usei a arena inteira, tá? O desafio inteiro da outra vez. Panteão do Cavaleiro. Ok, né? Eu acho que é esse aqui então que a gente. Esse aqui é realmente o objetivo da DLC, né? Ouvi dizer que é ganhando na quarta. No quarto panteão que a gente desbloqueia um fim novo. Então, vamos ver no que dá, né? Ah, caramba, vamos ver no que dá, não sei. Quem que eu vou enfrentar aqui, mano? Tem muita gente ainda. Ó, deuses de Hollow Knight, graçamente, vós abris o caminho para o maior dos panteões. Vossas vozes se aproximam e vossa ressonância nos leva ainda mais. Oraremos, sintonizaremos até que a fagulha de luz divina surja da escuridão mais profunda. Ai, ai. Você. É, eu imaginei. Eu imediatamente imaginei. O cacete. Tudo! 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 O que aconteceu? Eita! Os espinhos. Tem espinhos do lado? Sério isso? Ok, que bom, né? Começamos bem. Mano. Ele dava dois hits? Eu não lembro. Ai, caramba. Eita. Não. Oh, caramba. Meu saco. Oh, meu saco, não. Oh, caramba. Nossa, eu comecei muito mal. Oh, meu saco. Ah, é, ele faz esse ataquezinho, né? Nossa, eu tô péssimo, hein? Caramba. Ah, é, ele. Ah, meu saco. Tá bom, tudo bem. É uma primeira vez que eu tô enfrentando. Cacete? Isso aí tirou dois de vida minha ou impressão minha? O que é aquilo que aconteceu? Eita! Encontrado 159 de 161, concluindo 150. Isso é da DLC?
Ou é do negócio do guerreiro? Mano, isso é do negócio do guerreiro, não é? Caramba, isso é um update recente que aconteceu, porque antes não tinha isso. Bom, interessante, mas enfim, a gente tomou um couro aqui. A gente tomou um couro, mas tudo bem, lições foram aprendidas, vai ser muito mais fácil da segunda vez, eu não tenho a menor dúvida. Ai, caramba, ok. Eita, Prela! Eita, Prela! Ah, eu sabia que ia dar merda. Ok. Ele não me acertou muitas vezes, mas enfim, né? Tirou bastante. Vamos lá. Parente perdido? Não era Pitáculo? Eita. Oh, cacete. Oh, meu saco. Cacete! Oh, caramba! Mano do céu! Não. Oh, meu saco. Esses negócios não me deixam recuperar, cacete. Oh, meu saco! Caramba, mano, cacete! Ah, lá vamos nós de novo. Caramba, mano, se o terceiro eu já tive tanta dificuldade, mano. Puta que pariu, mano. O quarto vai ser um saco. What's up? Ele tá mesmo, ele tá vendo como se cura, velho. Tá bom aí.